Um motorista ficou ferido depois do tombamento de uma carreta. O veículo tombou pouco antes do trevo da BR-458, trecho da cidade de Caratinga, perto da ponte metálica. Olha lá, olha lá. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. É, isso é um perigo, né, gente? Dependendo do que está sendo transportado, né? A gente não sabe. A Gisele está chegando para contar detalhes para a gente aqui. Ô, Gisele, curiosidade, né? Qual o material que essa carreta transportava, hein, Gisele? Nico, esta carreta transportava escória e calcário. De acordo com a Polícia Militar Rodoviária, o motorista Vanílio Gomes de Freitas conduzia o veículo e quando ele pretendia acessar o distrito de Revés do Belém em Bom Jesus do Galho pela BR-458, percebeu uma falha mecânica no veículo que acabou tombando por causa do peso. Ele foi retirado do veículo pelo Corpo de Bombeiros e que depois de retirar a vítima e encaminhá-la para um hospital com ferimentos leves, também fez a limpeza do local por causa deste material. A empresa providenciou o guincho dos veículos, eu falo veículos, né, porque há o veículo que é conduzido pelo motorista e o que é acoplado. E o que aconteceu, Nico, com este veículo foi o seguinte: esta parte que acopla a parte da frente com a de trás, ela quebrou. Foi onde então aconteceu o tombamento desta carreta. Eu volto com você, Nico. Obrigado, viu, Gisele, por sua informação.